Oi pessoal, hoje vamos ver alguns atributos que podem ser utilizados nas tabelas em HTML. Para isso, vamos criar uma tabela simples com 2 linhas e 3 colunas. Então, lá, entre a tag de abertura e fechamento do body, vamos criar a tag Table, informando o início da tabela. Vamos inserir o atributo Border, tamanho da espessura da borda 1. Fechamos o Table. Primeiramente, temos que criar uma linha nessa tabela. Então, TR para criar linha e TD para informar as colunas pertinentes a essa linha. Então, colocamos TD, abertura, conteúdo dela, fechamento do TD. Fizemos a primeira coluna, segunda coluna, vamos fazer a terceira coluna. Então, são 3 TDs em 1 TR. Então, aqui nós temos nossa primeira linha criada. Vamos fazer a mesma coisa para criar a segunda linha. Então, abre o TR, entre as tags de abertura e fechamento do TR, vamos criar as colunas, mais 3 colunas. Então, abre TD, fecha TD com conteúdo, abre TD, segunda linha, segunda coluna, e vamos criar nossa terceira coluna da segunda linha. Então, aqui agora a gente tem o quê? Uma tabela contendo 2 linhas com 3 colunas em cada linha. Certo? Vamos salvar, vamos visualizar esse arquivo. Temos então aqui uma tabela com 2 linhas, 3 colunas. Lembrando que esse atributo border nós já utilizamos na aula anterior, que ele serve para quê? Para definir a espessura da borda da tabela. A tag table também pode utilizar outros atributos, tais como align, que serve para fazer o alinhamento da tabela. Então, entre a tag de abertura do table, podemos colocar esse atributo align. Esse atributo pode receber o tipo de alinhamento, alinhado ao centro, à esquerda, à direita ou justificado. Aqui vamos utilizar o align, entre aspas, center, lembrando que sempre tem que ser o nome em inglês. E entre aspas. Salva, vamos visualizar. Percebam que agora a nossa tabela está alinhada ao centro. Outro atributo é o border color, que ele serve para definir a cor da borda. Nesse atributo pode-se digitar o nome da cor em inglês, ou para cores mais específicas, utilizamos o código hexadecimal referente a essa cor. Mesma coisa que a gente fez lá no font color, só que agora é border color, que ele vai definir a cor da borda da nossa tabela. Vamos utilizar qualquer cor. Border color, prestem atenção que o atributo border color é tudo junto que se escreve. Sinal de igual e, entre aspas, o nome da cor, em inglês ou código hexadecimal. Salvamos, atualizamos, percebam que agora a borda está em azul. Vamos voltar para o nosso arquivo. Outras definições que podemos utilizar é o width e height. O width define a largura da nossa tabela, podendo ser valor numérico ou porcentagem. E o height define a altura da nossa tabela, podendo ser valor numérico ou porcentagem também. Vamos colocar algum valor. Vamos colocar valor fixo, 200 e 200. Salva, Ctrl S para salvar e atualizar. Aumentamos o tamanho da nossa tabela. Percebam que ela alterou tanto na largura quanto na altura. Outro atributo que podemos utilizar também no table é o BG Color, que ele faz o quê? Define a cor de fundo da nossa tabela. Nesse atributo também podemos utilizar o nome da cor em inglês ou o código hexadecimal. Vamos colocar, salvar e atualizar. Percebam que agora a nossa tabela inteira está na cor vermelha. Outro atributo que podemos utilizar é, ao invés de utilizar uma cor de fundo, utilizar uma imagem de plano de fundo. Para isso, vamos utilizar o atributo background. O que ele faz? Ele define uma imagem como plano de fundo da tabela. Deve-se inserir em background igual, entre aspas, devemos colocar o nome da imagem, sua extensão, assim como sua localização. Vai seguir o mesmo padrão que utilizamos para inserção de imagem, na tag lá IMG com o atributo SRC.
Só que aqui apenas colocamos background, igual, entre aspas, o nome da imagem e sua extensão. Isso se estiver na mesma pasta. Salva e atualiza. Tem que estar na mesma pasta, no mesmo local. Lembrando que, por se tratar de uma imagem, devemos tomar cuidado com o tamanho da imagem, se não vai ficar quebrada ou muito grande para a tabela que foi criada. Tudo isso vai interferir, tá? Que nem aqui, escolhemos uma imagem, a nossa tabela é menor do que a imagem, então ela ficou com a imagem cortada. Vamos remover esse atributo, vamos deixar sem plano de fundo e sem imagem, sem cor. Outros atributos que podemos utilizar na nossa tabela é o cell spacing e o cell padding. Cell spacing é a distância entre as células de uma tabela. Já o cell padding é a distância entre o conteúdo da célula e a borda. Então, vamos colocar como 0. Vamos deixar sem espaçamento. Ctrl S. Vamos lá na nossa tabela. Vamos atualizar. Percebam aqui que tem um espaço entre as linhas das células. Vamos atualizar. Ficou uma linha única. Ele removeu esse espaçamento. Certo? Os atributos bgcolor, align, width, height podem ser utilizados também nas linhas e nas colunas de uma tabela. Ou seja, podemos colocar uma cor de fundo apenas em uma célula, apenas em uma coluna ou numa linha completa. Vamos fazer um exemplo. Na primeira linha, vamos colocar o bgcolor no TR, que é na linha. bgcolor green. Então, o que ele vai fazer? Vai deixar a primeira linha inteira na cor verde. Vamos atualizar. A linha inteira ficou verde, colocando apenas uma vez. Mas se eu quiser colocar apenas em uma célula, como que a gente faz? Vamos na segunda linha. Primeira coluna. Vamos colocar somente a primeira coluna da segunda linha. Com cor de fundo diferente. bgcolor, entre aspas, alguma outra cor. Blue. Salvar. Agora apenas uma célula ficou na cor. Então, se quisermos a tabela inteira de uma cor só, coloca no atributo table. Quero uma linha inteira de uma cor específica, coloca no tr. Quero apenas uma célula, coloca no td. Beleza? Alinhamento é a mesma coisa. Eu posso colocar um alinhamento só na coluna. Vamos fazer nessa segunda linha, primeira coluna. Vamos colocar alinhado ao centro também. Primeira linha, segunda coluna. Ctrl S. Percebam que o conteúdo apenas daquela célula ficou alinhado ao centro. O width e height é a mesma coisa. Se eu quero aumentar a largura ou a altura de uma célula única, basta colocar naquela linha ou célula. Lembrando que, ao mexer em linhas e células, vai poder mexer também nas demais linhas e células referentes àquela. Se eu aumentar a largura da segunda coluna da primeira linha, automaticamente a segunda linha será afetada. As demais linhas serão afetadas. Percebam que modificamos apenas da linha 1, mas a linha 2 sofreu a mesma alteração, porque ele vai seguir o padrão da tabela. Se a de cima está seguindo, a de baixo também aumenta. E as demais também sofrem modificações de tamanho. Lembrando que podemos utilizar valor fixo ou porcentagem. Atividade prática. Elaborar uma tabela em HTML igual à imagem em anexo, utilizando os atributos e as configurações descritas. Onde tamanho horizontal da tabela deve ser 200, tamanho vertical 200, borda com tamanho 5, cor da borda tem que ser em hexadecimal 00FF00, que é um verde, cor de fundo tem que estar em vermelho de algumas células
tem que utilizar TR, TD e algumas células estão com fundo em vermelho, outras com fundo amarelo e outras em fundo branco. Então, aqui vamos ter que utilizar cor de fundo tanto no TR quanto no TD. Muita atenção ao fazer essa atividade, tá? Ao finalizar, envia ou no portal do aluno ou no Classroom, ou, se não conseguir enviar em nenhum desses dois, pode me enviar via e-mail para ti@colégioguarulhos.com.br. Lembrando que, se for mandar por e-mail, coloca lá na descrição nome e série. Caso tenha ficado alguma dúvida também, postar no mural do Classroom ou envia por e-mail. Uma ótima semana a todos e bom estudo!